cutscene. Ei, lombriga! Lombriga! Que isso, mano? Vou cair com nada. Menina! Gustavo, eu vou esses caras. Esses caras, tudo. Tá pra botar. Não, quero boca zero. Vai ver, parceiro. Vou matar esses caras. Tá em grupo, cê. Que jogo aí? É eu e tem que ter mais quem, tem mais. É, tá calmo, céu. É tu que tá comandando, Gustavo. Eu sou? É tu que tá comandando, céu. Pula logo! É tu que tem que pular. Parou de novo, hein? Isso é um porra, hein? Esse cara tudo isso, esse boot. Encarar aqui. Isso é que eu quero. Quem vai resolver é tu, né? Eu. Encarar aí com você. Cara, ele pede um cemitério, maluco. Eu. Eu vou entrar com você. É assim, né? Perturbado. Vixe, cara comigo, doido. Que é isso, Gustavo? Tava numa passeia, amiguinho, aí, ó.